Ora, muito boa tarde, bem-vindos ao canal VL21. Estamos aqui em direto da casa do Pombal, de Joaquim Silva Santos, exatamente, que é o pai de Joaquim Canário, e que de certa forma estamos aqui a fazer esta prova de fundo com solta em Lagineta, com cerca de 597 quilómetros. É a segunda prova de fundo da Associação Colombófila do Distrito de Aveiro. Portanto, nós estamos aqui, ainda não chegaram pombos, sei que daqui a um bocadinho o Joaquim Canário está aqui comigo e vai dizendo aqui há alguns tempos. Nós estamos aqui para mais uma transmissão em direto, aqui, como já referi, do Pombal. Parece-me que vão surgindo também agora aqui alguns telefonemas. Assim? Elas encontraram assim? Vento, sim, sim, sim. Sim, senhor Bela da Cadinha, sim, senhor, diga, boa tarde, como é que está? Aos 35 e 39, não é, Bela da Cadinha? É, 35 e 38, eu já vou aqui apontar. Portanto, muito obrigado para a cidade colombófila de Lourosa, portanto, aqui direto para todo mundo, muito obrigado. Acabou agora de telefonar, portanto, aos 35 e 38, Abel da Cadinha, portanto, aqui dar o seu tempo para o canal VL21. Nós estávamos aqui, como eu referi, e agora vamos apanhar daqui há alguns tempos. E, entretanto, nós estamos aqui e vamos também apontar que é para, de certa forma, daqui a um bocadinho nós falarmos de todas estas classificações que porventura poderão fornecer ao canal VL21. Aqui do quintal, isto está a chegar primeiro, agora aqui. Exatamente, acabou agora de chegar, nós estamos aqui concentrados aqui exatamente nas chegadas, o vento. Quem? O 76! Está a falar do número da pomba. Portanto. E eu aqui atrapalhado realmente para fazer os apontamentos. Aos 45 aqui do Pombal de Joaquim Santos, o primeiro pombo a chegar aqui ao Pombal de Joaquim Silva Santos. Ele que viaja na Sociedade Colombófila de Travanca. Portanto, já temos aqui uns tempos, aos 35, penseu, aos 45, mas foi uns tempos dados aqui por Abel da Cadinha, 35 e 38, exatamente, 38, e Abel da Cadinha, como estou aqui a falar aqui, portanto, foi aos 35 e 38. O Abel da Cadinha tinha aos 35 e 38. 35 e 38. Estamos aqui, portanto, direto do Pombal, de Joaquim Silva Santos, como já disse, ele viaja. É que eu estava aqui com os papéis todos em ordem, veio aqui uma ventania que me trocou isto tudo. E nós agora vamos, portanto, aqui recuperando os nossos apontamentos. Nós estávamos aqui a conversar sobre chegadas de outros pombos, e daqui a um bocadinho Joaquim Canário vai falar aqui um pouquinho para o canal VL21 e vai nos dar realmente alguns desses tempos. Portanto, nós temos aqui, como acabou de referir, aos 45, temos também dois tempos. Tem aqui, para já não se fala mais ninguém, também para os 45, tem o coisa aos 35 e aos 39, duas juntas. Uhum. O do café de Águas Vivas, o café de Águas Vivas, que é de Lourosa. Rochas Vivas! É? Rochas Vivas! Rochas Vivas, Rochas Vivas! Sim! Uma bela cadinha aos 35 e aos 38. Uhum. Aqui foi aos 45. Sim. 35, 38. Aqui, portanto, Joaquim. O Danilo aos 26. Aos 45, o primeiro pombo a chegar desta viagem de Lagineta, cerca de 597 km, enquanto vamos aqui recebendo também outros tempos. Portanto, canal VL21 em direto para todo mundo, em mais uma chegada desta feita com a prova, de fundo. Provavelmente estamos aqui num sítio em que o nosso
o nosso, a nossa internet não está nas melhores condições, mas o facto é que estamos aqui a seguir exatamente nesta prova de fundo em Travanca, Santa Maria da Feira. Há um bocadinho tinha sido, e esta sim foi verdade, nós estávamos aqui a conversar quando tinha acabado de chegar um pombo, mas tinha sido, tinha que ser, era realmente um pombo de treino. Saudações colombófilos para todos aqueles que estão connosco, com o canal VL21, é a segunda prova do fundo da Associação Colombófila do Distrito de Aveiro, e primeiro que realmente dei aqui, digamos uma ordem nesses nossos documentos. Realmente vamos ver aqui um pouco aflitos, vamos tentar arranjar aqui uma alternativa para estarmos ao mesmo tempo a falar para todos aqueles que estão connosco com o canal VL21. É, como já referi, a segunda prova de fundo, a primeira foi Alcalá La Real, estamos agora com esta prova La Gineta, a segunda prova do fundo da Associação, como disse, da Associação Clubófila do Distrito de Aveiro. Dando aqui, portanto, uma certa ordem nos nossos documentos, e que realmente o vento não é tão pouco quanto isso, eu vou passar aqui esta parte também para José Oliveira. Com a caneta para ele ir apontando os tempos. Quem quiser telefonar esta aqui para o canal VL21, já sabem, 913 547072, para quem quiser dar os tempos, portanto, a todos nós. Portanto, vamos aqui falando um pouco sobre, depois vamos às entrevistas na parte final, porque esta chegada de pombos realmente é bastante espaçosa, é uma prova de velocidade. Aí 801. Para a próxima, hoje também a coincidir com a solta de Montemor, foi realmente os Hearlings. No próximo fim de semana vamos ter mais uma prova de meio fundo, é a última. Portanto, com solta de Castro Verde para a zona 1, zona 2 e Paderne, zona 3. Depois, logo de seguida, no dia 7 de maio, vem a terceira prova de fundo, que é La Gineta. Nós estamos aqui, como eu já referi, diretamente do Pombal de Joaquim Silva Santos, o pai de Joaquim Canário, que já deixou de viajar pela Associação Colombófila do Distrito de Aveiro, tem realmente participado em alguns derbys, ele de um bocadinho vai falar. Ele está assim no derby de Araseda, que penso que vai em segundo lugar, do Algarve ele ficou em primeiro lugar. Ele que tem, como já referimos nas nossas reportagens, tem o seu pombal e os seus pombos à venda, já sabem, tem na internet o site para os contactos, para entrar em contacto com eles. Como já referi, saudações colombófilas para todos aqueles que estão com o canal VL21. Vamos, de certa forma, falar aqui das classificações. Estamos com a Sociedade, portanto, Recreativa Colombófila de Travanca. Vamos falar, portanto, dos tempos, tanto a nível geral, a nível de fundo, a última, primeira e última prova com classificação, que esta aqui é evidente, ainda não está a classificação feita, depende, portanto, das chegadas de hoje. Vamos falar assim da prova de meio fundo, da prova de velocidade, da prova, portanto, como já disse, fundo, meio fundo e também de velocidade. Como já referi, continuando aqui, quem quiser enviar e telefonar para o 913-547072 para darem os seus tempos, eu sei que alguns ainda não devem ter ainda tido qualquer tipo de receptividade dos seus pombos aqui em sua casa. Entretanto, com algumas, digamos, com algumas deficiências a nível de internet, que ela também realmente não está aqui com muita velocidade, mas fica, portanto, registado e gravado de certa forma para a posterior, depois, mais tarde, nós fazermos, portanto, a retransmissão de novo desta prova de fundo. Sim, com portanto, solta em La Gineta. Falando,
Enquanto aqui realmente o Joaquim Canário vai estando aqui atento à chegada dos pombos aqui de casa do seu pai e recebendo várias chamadas, aqui um bocadinho vai falando, não sei se ele consegue memorizar tudo, mas eu pedi ali ao José Oliveira se quisesse pedir alguns tempos para depois mencionar, portanto, aqui alguns tempos que ele tem recebido. Canal VL21 também com a ajuda de alguns patrocinadores e que de certa forma também tem ajudado o nosso trabalho. Nós temos, como eu já referi, aqui alguns apontamentos. Vamos começar portanto com a prova funda. É como eu digo, não é fácil estarmos aqui a gerir com tanto vento e vocês desse lado devem estar a sentir realmente o vento não é tão pouco quanto isso. O Dolorosa, como é que ele se chama? O que tem duas pombas juntas? Aos 35 e aos 38, o que tem Exato, está aqui o Joaquim Canário a dar. Rochas Vivas, que é o Abel da Cadinha. Tem duas. Portanto, aos 35 ou 38 foram os únicos tempos que nós recebemos até aqui e que aguardamos a qualquer momento mais dados que sejam possíveis. Portanto, ver e para aqueles que querem realmente dar-nos alguma informação. Estou a saber agora. Pois. Exatamente. Olha, vamos então falar aqui um pouco desta Sociedade Colombófila Recreativa e Cultural da Travanca. Vamos falar aqui da tabela geral. Portanto, bandido de pombas que veio, o resto falta muita pomba. Por aqui, eu lembro-me, antes de começarmos o direto, que Joaquim Silva Santos disse que a primeira prova de fundo correu-lhe muito bem, em que penso que num espaço de uma hora chegou-lhe 8 pombos, foi realmente uma chegada mesmo fora do vulgar. Portanto, no que diz respeito à geral, temos assim em primeiro lugar Euclides Vieira Leite com 2.556 pontos. Parece-me a mim que está ali o Joaquim Canário a dizer que vem outro. Diz ele que não é. É pão bravo, diz ele. É pão bravo. Estamos aqui numa zona de mato e há um bocadinho estávamos aqui a falar, andavam ali dois milhafres, então foi quando Joaquim Canário disse, anda aqui milhafre, os pombos estão mesmo a chegar. E foi mesmo, passado meia dúzia de minutos, estava a chegar aqui o primeiro pombo ao pombal de Joaquim Silva Santos, como já referi, viaja na Sociedade Colombófila Recreativa e Cultural de Travanca e ele vai em terceiro lugar, com 2.373 pontos. Portanto, perdão, em primeiro lugar Euclides Vieira Leite com 2.556, em segundo Armando Santos e Gaspar Santos, 2.538, em terceiro lugar Joaquim Silva Santos com 2.373, em quarto lugar António Pinho e André Pinho, 2.289 pontos, em quinto lugar Luís Eduardo Dias Rezende com 2.258 pontos, em sexto lugar Manuel Coelho Oliveira Barbosa, 2.166 pontos, em sétimo lugar Hernani Brandão Pereira, 2.100 pontos, em oitavo lugar Manuel António Pinho Pinto Silva, 2.067 pontos, em nono lugar Alberto Silva Dias com 1.965 pontos, em décimo lugar António Silva Vilar com 1.936, em décimo primeiro lugar Francisco Silva Pereira com 1.859 pontos, em 12º lugar Manuel Francisco Silva, 1760 pontos, em 13º Domingos Dias Castro, 1763 pontos, em 14º lugar Luís Manuel Sá Castro com 1758, 15º José Ribeiro Santos com 1620, em 16º lugar Mário Conceição Gomes, 1574, 17º Avelino Silva Santos com 1559, em 18º lugar Alberto Santos Ferreira com 1520, em 19º lugar Joaquim Silva Pinto com 1443 pontos, depois temos José em 20º lugar José Carlos Aguiar Moura com 1219, em 21º António Dias Marques com 1064 pontos, em 22º lugar António Marques Silva 882, em 23 Valdemiro Silva Ferreira 668, e em 24º lugar António Rogério Camarinhas com 114 pontos. Está a dizer a 17 que é o número do pomo, não é? É. E essa é que é a craque aqui da casa? O meu pai tem 3.
portanto, e que de certa forma aguarda-se aqui a chegada de mais pombos. É uma prova de fundo, é normal os animais virem com um espaço que muitas das vezes é um espaço grande, às vezes na primeira prova de fundo que nós realizamos em casa de Beto Martelo, uma saudação especial para ele, saudação também colombófila para todos os colombófilos que estão connosco. Eles agora devem estar atentos realmente nos seus pombais à chegada dos pombos, por causa dos tempos. Hoje poderá ser uma prova que é com muito vento, o solta foi por volta das 35 ou 38, por volta das 7 e um quarto da manhã, portanto na altura penso que os pombos terão apanhado nevoeiro e o tempo não muito, digamos, muito formoso. Aqui o tempo já está bem melhor, com um vento bastante forte, digamos, um vento contra, e que de certa forma poderá dificultar um pouco também o voo dos animais. Continuando falando um pouco sobre os concorrentes da Sociedade Colombófila Recreativa e Cultural de Travanca, nós falamos aqui que, falando dos 5 primeiros classificados da tabela geral, como eu já referi, primeiro o Clis Vieira Leite, segundo Armando Santos e Gaspar Santos, em terceiro lugar Joaquim Silva Santos, que é a casa que nós estamos hoje, em quarto lugar António Pinho e André Pinho, e em quinto lugar Luís Eduardo Dias Rezende. Vamos passar agora para a prova do fundo, a primeira e digamos agora. Última, porque esta aqui ainda não está a entrar na classificação. Em primeiro lugar, na prova de Alcalá La Real, primeiro classificado Armando Santos e Gaspar Santos, com 142 pontos. Em segundo lugar, Avelino Silva Santos, com 135. Em terceiro lugar, Alberto Santos, Ferreira, 59. Rubem Carneiro de Fiães, aos 59. Rubem Carneiro, aos 59, portanto, apontar aí que é de Fiães, mais um tempo que nós sabemos, portanto... Primeira. Daqui um bocadinho vamos tentar ver mais tempos. Portanto, eu perguntava outra vez, Rubem Carneiro de Fiães. Rubem Carneiro de Fiães às 15h59. Portanto, aos 59. Exatamente, aos 59, mais um tempo que nós temos aqui, portanto, neste caso Rubem Carneiro da Sociedade Colombófila de Fiães. Portanto. Passando aqui de novo portanto continuando portanto com o que estávamos aqui à nossa frente, que é exatamente classificação geral dos concorrentes do fundo. Estamos em casa de Joaquim Silva Santos, ele vai em quarto lugar em fundo com 125 pontos. Continuando, quinto lugar Euclides Vieira Leite com 124, sexto lugar José Carlos Aguiar Moura com 121, sétimo António Silva Vilar com 112, em oitavo, Hernani Brandão Pereira, com 110 pontos. Em nono lugar, Manuel Coelho Oliveira Barbosa, com 108. Em décimo lugar, Manuel Francisco Silva, com 106 pontos. Em décimo primeiro lugar, Mário Conceição Gomes, com 93. Em décimo segundo, António Pinho e André Pinho, com 90 pontos. Em décimo terceiro lugar, Valdemiro Silva Ferreira, com 103 pontos. Em décimo quarto lugar, Luís Manuel Sá Castro, com 55. Em décimo quinto lugar, António Marcos Silva, com 54. Em décimo sexto lugar, Joaquim Silva Pinto, com 41. Décimo sétimo lugar, Francisco Silva Pereira, diz ele, vai aqui uma branquinha a passar. Será que é aqui para o Pombal? Não há brancas, diz ele, aqui em casa do pai, não há brancas. Portanto, de certa forma, é claro que é realmente um espetáculo, não só a chegar aqui, portanto, aos pombais, mas também quando nós estamos no local das reportagens, muitos pombos passam, portanto, para outros pombais, para outros distritos, e que de certa forma não deixa de ser um espetáculo e que desperta sempre a atenção de quem está nos pombais à espera, portanto, dos seus pontos. Eu penso que ia aqui, perdão, 14º lugar, Luís Manuel Sá Castro. Não sei, para já ainda não tenho aqui nenhuma mensagem. Portanto, de qualquer maneira, os primeiros pombos e a primeira
A primeira mensagem que eu tinha recebido aqui, um abraço para Talisca, espero que a prova também lhe corra bem. A primeira chegada que foi realmente emelhada aos 7. Os Pereiras têm aos 47 e têm aos 59 e aos 0. Portanto, aos 47. Olha aí uma para você! E vai uma aqui a chegar ao Pombal. Diz ele que não é. É, portanto, para o vizinho, portanto, senhora. Porreio! 47-59-0, portanto, que significa às 16 horas. Portanto, para os Pereiras. Já agora, os Pereiras viajam? Na feira. Portanto, em Santa Maria da Feira, aos portanto. 47, aos 59 aos 59 e ao 0, portanto, às 16. Subi aí! Aí vem, agora. Dizem ele vem pombos. São bravos, são bravos. Aqui um dos pombos bravos, já estou a ver. Também, no fundo, até acaba por. Com muita pena, não é? Digamos, acaba por favorecer os colombófos, que assim os bilhafos atacam mais os pombos bravos, não é? Do que os próprios pombos dos seus pombais. E que há um bocadinho, como estávamos a referir, andava aqui um milhafre e estava aqui um bocado receoso que até realmente os pombos poderiam afastar-se um pouco por causa do receio de chegar aqui aos seus pombais. Mas, portanto, acabou por chegar um aqui ao senhor Joaquim Silva Santos, aos 45, quem? Manuel Raio, vizinho aqui. Aqui vizinho? Aos 14h03. Manuel Raio, às 16h03. Que é da cidade colombófila aqui de Travanca, não é? É. Portanto, aos 03, portanto, 16h03. É, 16h03. Portanto, já temos aqui alguns tempos, outros que possam querer dar, já sabem, para 913-547072 ou então para 965-549-072. Entretanto, nós íamos aqui, penso em 14º lugar, falando na prova de fundo, 14º lugar, repetindo, Luís Manuel Sá Castro com 55 pontos, em 15º lugar, António Marques Silva com 54, em 16º, Joaquim Silva Pinto com 41, em 17º Francisco Silva Pereira com 38, em 18º lugar Alberto Silva Dias com 22, em 19º Luís Eduardo Silva Rezende com 19 e em 20º lugar Manuel António Pinho Silva com 9 pontos. Alguns realmente ainda não devem ter tempos de chegada. Quando tiverem, já sabem, podem telefonar para nós. Nós poderemos dar aqui os seus tempos. Alguns provavelmente não os queiram dar, queiram levar a pontuação até à sede, onde depois na abertura do relógio darão, portanto, os seus tempos. Nós vamos aqui desfolhando e, de certa forma que vamos aqui, temos mais aqui um bip-bip no nosso telemóvel e é exatamente Paulo Silva da Rifana. Portanto, às 4 horas e 1 minuto, portanto, 01, Paulo Silva de Soares e Silva para a Sociedade Colombófila de Lourosa. Eu não sei se me enganei, Sociedade Colombófila de Lourosa para Soares e Silva, exatamente às 4 e 1, 16 e 1, portanto. Também já tinha esse tempo aí, seu Joaquim? Não, eu estou a ouvir, 16 e 1. Exatamente, Soares e Silva para a Sociedade Colombófila de Lourosa. E parece-me a mim que temos aqui mais alguém que está a telefonar para nós. Vamos atender? Sim? Sim, sim. Sim, sim. Hã? Estou aqui no Pombal, aqui em Travanca, Santa Maria da Feira, no Pombal de Joaquim Silva Santos. Às 4h30. Já tens um pombo, diz-me lá o teu tempo. Mas há umas pombecas. 16h04? Hã? Albino Brandas para a cidade de Colombófila de Paramos, correto? Andorinhas de Paramos, é isso? Ok, um abraço para ti, Albino Brandas, obrigado, um abraço. Portanto, os tempos vão chegando aqui, temos para Albino Barandas, para a Sociedade Colombófila Andorinhas de Paramos, aos 16
16 e 4. Portanto, isto realmente, estando aqui a tomar conta dos papéis, a fazer estes apontamentos, não é nada fácil. Portanto, estávamos aqui a conferir mais um tempo, como tinha chegado aqui, às 16 horas e 1 para Paulo Silva, portanto, para a Sociedade Soares e Silva de Lourosa, portanto, aos 01, digamos, 16 horas e 1 minuto para Lourosa. Enquanto ainda esperamos aqui por mais pombos. Uma chamada, já te ligo. Está já. Não sei se têm mais tempo. Nossa. Estamos aqui. Primeira. Estamos aqui exatamente. Olha, Marco Laranjeira para a feira aos 5. Aos 5. Marco Laranjeira para a cidade colombófila da feira, exatamente. Um abraço para Marco Laranjeira. Sim. Marco Laranjeira aos 16h05, correto? Sim. Para a feira. Manuel Barbosa aos 55. Sim. Para aos 55 para Manuel Barbosa. Nós vamos continuando aqui, mais aqui os tempos. Vamos apontando aqui mais um tempo. Manuel Barbosa. Vitor. Para a feira. Vitor Costa aos 55, aos 54 e aos 57. Vitor Costa. 54-58 para Lourosa. 54-58 para Lourosa. Eu pedi a Manuel Barbosa novamente. Manuel Barbosa, aos 55. Aos 55. Portanto, temos aqui um despique. Para já são os únicos tempos que nós sabemos. Não. Peço perdão, ainda aqui a gripezita, ainda vai atacando aqui a garganta, e nós estamos aqui a apanhar esta ventania, de certa forma que estamos aqui ao tempo, ao relento, fazendo esta chegada em direto, portanto, neste caso, como eu já referi, e o vento realmente é bastante forte, e nós temos aqui, estar aqui com as duas mãos a segurar os papéis, senão eles vão ainda aqui a mais, não temos aqui os nossos apontamentos. Diz aqui o Joaquim Canário que daqui um bocado vem duas juntas. De qualquer maneira, mais tarde vamos fazer a retransmissão. Estamos a fazer isto direto, provavelmente as condições de internet não devem ser as melhores. Estamos aqui numa baixada e realmente muito difícil para fazermos isto na melhor, digamos, com a melhor imagem possível, mas mais tarde vamos transferir em deferido. Para depois realmente, porque normalmente agora também os colombófilos, muitos colombófilos estão mais atentos aos seus pombais, mais preocupados com a chegada de tempos, alguns eufóricos, outros com algum, digamos, alguma ansiedade, porque eles nunca mais vêm, o seu concorrente direto, o seu adversário, alguns devem ver já com pombos, eles não têm, e realmente pode causar, e alguns provavelmente não estão concentrados no nosso direto canal VL21. Vamos então falar aqui um pouco dos tempos que nós temos. Temos assim a bela decadinha para o Café Rochas Vivas aos 35 e 38. Aqui para Travanca temos Joaquim Santos aos 45, Rubem Carneiro para Fiéis aos 59, para os Pereiras, para Santa Maria da Feira aos 47, 59 e 0, portanto às 16 horas. É o único que temos aqui, três tempos, três pomos, e eles realmente foi aqui. Agora, Manuel Raio aos 3 e estão aqui a dizer que vai ter a segunda. Aos 47, o Pereira aos 47, aos 59, aos 0. É para o Manuel Raio, não era? É! Portanto, ao que tudo indica, aqui o vizinho Joaquim já tem mais uma, daqui a um bocadinho vamos também saber o tempo. Temos para a Sociedade Soares e Silva de Lourosa aos 01, Albino Barandas para a Sociedade Colombófila Andorinhas de Paramos aos 4, para Marco Laranjeira, para a Sociedade Colombófila Santa Maria da Feira, aos 5, portanto 16h05, para Manuel Barbosa Feira, aos 55, e para Vítor Costa, para a Sociedade Colombófila de Lourosa, aos 54 e 58. Portanto, dos melhores tempos que nós temos aqui para a Sociedade Colombófila de Lourosa, temos as chegadas para a Bela de Cadinha aos 35 e 38, Vítor Costa, 54 e 58, e para Paulo Silva, aos 01. Portanto, para Soares Silva. Estamos aqui a falar, portanto, destes três tempos. Agora aos 11.
Aos 11, portanto, aos 11 aqui para a Sociedade Colombófila de Travanca, portanto, é o vizinho aqui de Joaquim Silva Santos para este direto do canal VL21. Nós já estamos a darmos estes tempos, portanto, que vamos recebendo através das nossas chamadas, através também das mensagens. Um abraço para todos vocês, saudações colombófilas, também um obrigado para os nossos patrocinadores, que eu aqui em rodapé vou passando, depois na parte final vou falando neles, incluindo aqui mais uma a chegar, está a chegar exatamente, diz ele que é 17, aos... Sim, Guimarães, aos 13. Portanto, aos 13, portanto, aos 13, esta segunda chegada aqui em casa de Joaquim Silva, Joaquim Silva Santos, para a sociedade, portanto, para a cidade... Sociedade Recreativa, Sociedade Colombófila Recreativa e Cultural de Travanca, portanto, aos 16... E o compreendi ele a 65, portanto, fosse às 15. É o 65, portanto, o tempo foi 13, não é? O tempo, exatamente. Estamos aqui, portanto, aos 16 e 13, vou pondo aqui este parágrafo, aos 11 em Manuel Raio, portanto, aqui para Travanca. Travanca, salvo erro, já devemos ter... Já devemos ter, estando aqui, corrigir pelo menos dois tempos hoje colombófilos. Joaquim Silva Santos, que é onde nós estamos a fazer o direto, aos 45 e 13, 16 e 13. O Guimarães tem 3 seguidas. Guimarães. Hã? A sua vinha dali. Nada, vinha daqui. Vinha daqui deste lado. Ela veio daqui e passou para trás, virou para trás. O Rubem tem uma. Aqui atrás. Portanto, o Ruben e o seu filho, não é? Não, Ruben Carneiro. Ruben Carneiro. Isso só teve uma. Esse tem uma aos... A que horas é? Ruben Carneiro. Já está aí a ponte, não está? Apontou. Ah, Ruben Carneiro de Fiães. Sim. Exatamente aos 59, exatamente, exato. Estávamos a falar aqui, Guimarães, que é um outro vizinho aqui de... Guimarães é do Couto. Do Couto. Tem duas aos 9 e aos 10, uma aos 10. Duas aos 9. Uma aos 9 e duas aos 10. Portanto, uma aos 9 e duas aos 10. Agora 4 seguidas. 4? Tem 4. Então precisamos aqui de mais... E então, tem mais alguma aí, não? Isto para Cucujães. O Manuel Barbosa teve agora a segunda. Sim, senhor. O Manuel Barbosa teve agora a segunda. O meu pai teve a segunda agora aos 11, não é? Aos 13. Portanto, vocês vão ainda também aqui a conversa de fundo. O meu pai tem aos 13 e o Manuel Rei tem aos 11. Acho que mais uma oportunidade, mais uma oportunidade, portanto... O pai na frente no colo tem 4 pombas seguidas. Uma aos 9 e duas aos 10 e agora aos 13 ou 14. Aos 14, vamos ficar pelos 14, portanto, e uma, 4 pombos para Guimarães, para o colombófilo de Cucujães, portanto, aqui com 4 pombos, 4, digamos, 3 tempos, porque 1 aos 9, 2 aos 10 e 1 aos 14. Tem mais que horas aqui? Portanto, já com alguns tempos aqui, o canal VL21 em direto e outros, de outras coletividades, de outros distritos, aqueles que realmente sejam atentos a nós, okay, já sabem, podem enviar para o 913-547-072 ou então para o 965-549-145, enviando os seus tempos aqui para o canal VL21. Nós há um bocadinho, parece que o vento acalmou um bocadinho, vamos, enquanto não sabemos tempos, vamos falando, portanto, das classificações. Eu penso que ia falar agora das classificações para a prova de velocidade, exatamente, para a prova de velocidade. E que vamos então aqui falar de alguns colombófilos. Nós vamos até ao 25º lugar, para não ser aqui uma lista muito comprida. E nós até poderíamos até ter aqui outros meios para procurar, que é o próprio computador,
mas estarmos a entrar na outra janela de internet poderia, portanto, ainda tornar um pouco mais fraco a nossa qualidade de imagem, de certa forma que deixámos levar até ao 25º lugar nesta prova de velocidade. A prova de velocidade, conforme falei com o Sr. Joaquim Silva Santos, ele vai em 20º lugar, portanto, diz ele que correu mal, a primeira prova de velocidade. Dos três primeiros classificados da prova, portanto, a nível de geral, tanto Joaquim Silva Santos como Armando Santos e Gaspar Santos e Euclides Vieira Leite, vão todos seguidos, 20º, 21º, 22º, portanto, a nível de provas de velocidade, não vão tão à frente quanto nas provas de fundo e também nas provas de meio fundo. Portanto, falando, como eu já referi, na prova de velocidade, temos assim, em primeiro lugar, exatamente, estava aqui a tentar, estava aqui com um pequeno erro, são outras equipas que realmente eles também enviam de pombos e que estão aqui um bocadinho mais abaixo, portanto, na tabela classificativa. Portanto, em primeiro lugar temos assim Euclides Vieira Leite, afinal eles vão aqui também os três primeiros classificados na prova de velocidade, que é realmente com a primeira equipa. Euclides Vieira Leite com 850 pontos, em segundo lugar Armando Santos e Gaspar Santos com 847, em terceiro lugar Luís Eduardo Dias Rezende com 813, em quarto lugar Alberto Silva Dias com 811, em quinto lugar Joaquim Silva Santos com 751, em sexto lugar António Pinho e André Pinho com 737 pontos, em sétimo lugar Francisco Silva Pereira com 725, em oitavo lugar António Silva Vilar com 720, em nono Manuel António Pinto Silva com 700, em décimo lugar Alberto Santos Ferreira com 686, em décimo primeiro lugar Manuel Coelho Oliveira Barbosa com 679, em décimo segundo lugar Domingos Dias Castro com 673, em décimo terceiro Hernani Brandão Pereira com 668, em 14º lugar Luís Manuel Sacastro, 637, em 15º lugar Manuel Francisco Silva, 581, em 16º Joaquim Silva Pinto, com 567 pontos, em 17º lugar António Dias Marques, 530, em 18º lugar José Ribeiro Santos, com 511, em 19º José Carlos Aguiar Moura, com 514, 20º lugar, outra equipa, Joaquim Silva Santos com 247, 21º Armando Santos Gaspar Santos com 244, em 22º Euclides Vieira Leite com 254 pontos, em 23º Manuel Coelho Oliveira Barbosa com 229, 24º lugar Domingos Dias Castro 227 e em 25º lugar António Silva Vilar com 224 pontos. E aqui Joaquim Canário a enviar os parabéns para Ruben Carneiro. Teve agora a segunda. Aos 20. 16 e 20, portanto aos 20. Vamos olha, aqui. O Ruben já tem segunda, cara. O adversário só tem uma. Diz ele que o adversário. E quem é o adversário já agora? É o. Como é que eles chamam? Os do Boco. Os do Boco? Sim. E qual é a. Não sei a hora dele. Portanto, com alguns apontamentos aqui, portanto, de alguns tempos, um abraço para a Talisca, que de vez em quando vai nos mandando umas mensagens, e portanto, um jovem colombófilo da Sociedade Colombófila de Lourosa, e que hoje ia tentar fazer com que realmente tivesse uma boa classificação, para já acho que ainda não chegou nenhuma, aguardamos a qualquer momento, portanto, chamada de outros colombófilos. Manuel Rei tem duas. Manuela. Tem. E mais? Sabe mais alguém daqui da Trabanco? Pois exatamente, Manuel Rei, que aqui o vizinho aqui de Joaquim Silva Santos, aos 03 e aos 11, portanto, Joaquim Silva de Travanca. Portanto, aonde nós estamos, Joaquim Silva Santos, aos 45 e aos 13, portanto, 16 e 13, o segundo pombo aqui, portanto, pela Sociedade Colombófila de Travanca. Não é nada fácil realmente estarmos aqui a gerir todos estes pormenores e que, de certa forma, vamos tentar fazer o nosso melhor, Canal Velho 21, com mais um direto, segunda prova
a segunda prova de fundo. Diz-me o Armando, se faz favor. Hã? E um dia deste dá ligar para aí. Estava ali o pai do Joaquim Canário a dar mensagens a que o Boco tem dois pombos também. O Rubem já teve a segunda, aos 19, 18 ou 19. E eu disse. Segundo aquilo que disse, aos 20, não é? Está aí a dar informação, portanto, o primeiro tempo que deu foi exatamente aos 20. E que nesta prova de fundo consulta em Lagineta, com alguns, de novo um abraço para todos vocês com este direct, sabemos que de certa forma não é fácil para muitos colombófilos estarem connosco porque estão atentos e como já reparei estas provas de fundo muitas das vezes os próprios colombófilos vão ficando ansiosos porque os seus pombos não chegam, vão chegando dos seus adversários e muitas das vezes causa realmente algum impacto nesse sentido. Tem aos 45 e teve aos 13 a segunda. E aí? E tu aí? Cadela? Tentamos, portanto, fazer o nosso melhor, também com os nossos patrocinadores que estão com o canal VL21. Há muita gente que não tem nada. Exato, pelo menos continuando com este direto, vamos recapitular os tempos que nós temos aqui. Temos assim para a Bela da Cadinha. Rochas Vivas, Lourosa, para a Sociedade Colombófila de Lourosa aos 35 e 38, para Joaquim Silva Santos aqui de Travanca aos 45 e 16 e 30, portanto aos 13, para Rubem Carneiro de Fiéis temos aos 59, e parece-me a mim que... O Cristo teve agora uma. Olha aqui, vai ter a terceira. Está a chegar aqui o terceiro pombo aqui. Não é daqui. Apito. Não. Alarme falso. Euclides tem uma. Euclides. Tem uma agora mesmo. Foi a primeira, não é? O Armando não sei. Sei que o Coisa tem 5 pombas, o rei. Portanto. Vitória Costa tem 5. Eu tenho aqui o tempo de duas. Mas ele. Hã? Quem é que tem? Não, os Pereiras têm 4. Portanto, estamos aqui com esta classificação. Portanto, ainda não temos ainda. Portanto, foi-nos dado. Dos três primeiros classificados, Euclides Vieira Leite, Armando Santos e Gaspar Santos e Joaquim Silva Santos. Estamos em casa de Joaquim Silva Santos. Ele já tem. Dois pombos, já que tudo indica, veio agora uma notícia de Euclides Vieira Leite, não sabemos o tempo, não sei se Joaquim Canário sabe realmente do tempo da chegada de Euclides Vieira Leite, que é... Tem entre os 20 a 25. Entre os 20 e os 25, portanto... O Manuel Rai com a terceira. Manuel Rai já tem a terceira. Pois é, agora vem todos... Portanto, nós vamos apontando aqui os tempos. Sim, Ruben. E, portanto. Bem. O adversário tem duas. Tem. Entretanto, também, aparecendo aqui em rodapé os nossos patrocinadores, penso que. Estamos a tentar fazer o direto para todo mundo, o canal VL21. Mais uma prova. De fundo, uma prova consulta em Lagineta por volta das 7h15. É. Papá, o meu pai, as duas são do segundo ano. E mandou também para aí umas 5 ou 6. E com este vento forte que realmente se faz sentir, nós aqui, aqui no Pombal de Joaquim Silva Santos. O Rec tem 5. Mas o Coisa acho que não tinha nenhuma morgada. Portanto, é realmente estas provas de fundo são aquelas provas de. Ok. Pronto, Rubem, ok, ainda bem. Digamos em que os pombos e segundo a informação que nós tivemos, estava no voeiro. Estava no voeiro. Também com um tempo que não era. Vem mais uma aqui a chegar ao Pombala. Ah?
Hã? Seis. Portanto... 14. Está bom? Está a dar aqui o tempo da chegada de mais um pombo. Portanto, já agora o tempo? Aos 27, portanto, já tem 3, não é? 45, 16 e 13 e 16 e 27, sim. Correto? É. Já tem 3 pomos aqui, Joaquim da Silva Santos, portanto, neste direto para todo mundo, o canal VL21. Oi, o mundo narcisista e aos 35. Ela comeu a comida do... Portanto, já agora? Aos 34, aos 35. Pouco. Quem? José Moreira. Às 13h35. Estou aqui. Portanto, José Moreira para Cucujães, não é? O Manel Rei teve a terceira e meu pai teve a seguir passado um minuto. Portanto, aos 34 e 35, outro tempo aqui de José Moreira de Cucujães. Duas aos 13. E caralho. E o Xinxir? Continuamos com este direto para todo o mundo. E o xixilo, não sabe? Olha, e o cor? O cabaco tem 2h19. Xixilo às 4h19. Xixilo às 19. Sim. O cabadinhas tem 3? Não foi nada. Hã? Aos 4 e 15? 4 e 15, ok. Ok, pronto. Para já que eu sei, é a mesma coisa do costume. Não tenho mais informações. Ok. Está bem. Tchau. E vamos obtendo aqui mais. Assistir até aos 19. Alguns tempos. 4 e 19. António Pinto, António Pinho e André Pinho. 4:19. Aos 4? E 19. Portanto, às 16 e 19. 16 e 19. Sim. Tem quantas? Ao menos uma tinha. Uma tem. Certo. Que é da Sociedade Colombófila aqui de Travanca e Feira. Estava a falar aí também de outro tempo, que era de... De quem? De Chinchila, não é? Não, esse é António Pinho. É o que já escreveste. Uhum. António Pinho e André Pinho. Exato. Eu sei que o cabaco tem 2 aos 13 e o 15, para a feira. E o 15 anos, 1 aos 13 também para a feira. Portanto, António Cavaco tem? 2 aos 13. Portanto, 2 pombas às 16 e 13, exatamente. E o 15 anos tem aos 13 também para a feira. 15 anos para a feira. Portanto, tudo para a feira, realmente são tempos que vão chegando aqui. Pagaram o jornal. Portanto, Sr. Joaquim, não se importa repetir aí o tempo do quinzena para Santa Maria da Feira? Aos 13. Também aos 13. É. Portanto, coincide com as duas de António Cavaco, também para Santa Maria da Feira. É. Continuamos com este trabalho de reportagem aqui do Pombal de Joaquim da Silva, Joaquim da Silva Santos, portanto é realmente um direto para todo o mundo, de certa forma que... É uma pomanela, quarta pomanela. Foi Manuel Raio, dizer que é mais um pombo para Manuel Raio, exatamente, mais o tempo que vai surgindo aqui também, daqui a um bocadinho vamos saber qual é o tempo, de certa forma Manuel que... Raio, que eu consigo. De certa forma que... Também nós aqui passam a ser feitas as contas nestes dois colombófilos aqui pertinhos um do outro, já chegaram a 7 pombos, portanto... Penso que uma chegada, pelo menos em simultâneo, destes dois colombófilos, os pombos que realmente se conhecem bem, brincando um pouco com o assunto, tem mesmo aqui um pombal colado ao outro, e que de certa forma, portanto, estes dois colombófilos, sendo o primeiro tempo, exato, que o primeiro tempo foi para Joaquim Silva Santos aos 45, o primeiro para Manuel Raio foi exatamente às 16
e 3, portanto 18 minutos, digamos, passado 18 minutos veio o primeiro pombo para aqui, o seu vizinho, para Manuel Raio, para esta Sociedade Colmófila Recreativa de Travanca, portanto, que hoje estamos aqui, digamos... Olha, Manuel Raio com a quinta! E diz ele que Manuel Raio já está a chegar à quinta, portanto está a chegar mais aqui, mais uma aqui ao seu vizinho. Daqui um bocadinho vamos, portanto, saber estes tempos, enquanto vão surgindo também outros, com tempos que realmente hoje em dia, com muita, com estes relógios eletrónicos, com toda esta precisão, e tudo vai avançando a nível de desporto, não é só nas outras modalidades desportivas, mas também na colombofilia há realmente um avanço considerável, e então mesmo nas coordenadas e todos estes tempos que depois se comparam uns com os outros, mesmo a nível da distância, é realmente um trabalho que é realizado com mais, digamos, com mais tempo. Nós vamos aguardar aqui, vamos fazer aqui um curto intervalo, voltamos já para continuar com este trabalho do Canal Velo 21, do Pombal, de Joaquim Silva Santos, e ele, como já referi, viaja na Sociedade Colombófila Recreativa e Cultural de Travanca. Então, até já! Então, este é o Pombal? Das fêmeas, aqui estão as fêmeas. E agora, quando lá para as 7:30, eu passo para aqui as fêmeas e os machos ficam no outro pombal. Durante o dia estão aqui? Durante o dia estão aqui neste espaço que tem aqui fora. Que é um grande pombal, arejado. É, apanho aqui a ar à vontade. O pombal das cigadas. Aqui é o pombal das cigadas. Os pombos estão nos casulos, os cigados estão aqui. Ainda não botei nos casulos. Os casulos são aqueles que não que ficaram em descanso, não é? Foi. O meu pai está a receber a quarta e o Manuel Rei tem 5. E vai ela? Tá. Qual é? É 17? 79. Hã? 79. É 79, mais uma.